Peguei um bombom, daí eu... Agora se ele der uma de valente, vai... Volta os bracinhos pra trás. Eu peguei um bombom, e eles me soltaram e empurraram em mim de novo. Me empurraram lá. Tem foi isso aí. Tem alguma coisa contigo aí? Não, tem um documento só. Documento só.